Ó, galera, estamos por aqui, ó. Vamos dar um passeio agora. As meninas tá ali, ó. Ó, Cícero saindo aí a primeira vez no canal, ó. Ó, nós paremos aqui num pezinho de imbu. Ó. Não deixa de lá zimbu, não. Pezinho de imbu na moda. Sim, meu filho. Presta? Cadê? Me dá um pra eu experimentar. Ó. Pezinho de imbu. E a gente tá indo fazer um passeio aqui. Onde é que nós vamos mesmo? Vamos olhar se a cachoeira tá correndo água. Docinho. Ah, mas eu gosto mais de imbu. Toda vez que eu vou ali naquela... Toda vez que eu vou ali na Loura leva. Toda vez que eu vou no açude ali, eu paro ali debaixo daquele pé de imbu. Os imbus de lá também são grandes. Ah, descendo aqui de mata adentro, ó. Mata fechada. É bom, hein? Vamos ver se já tem água.